Então, nessa ação penal 506-31-30-17, depoimento do senhor ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Senhor ex-presidente, boa tarde. Boa tarde. Senhor ex-presidente, o senhor foi acusado de um crime pelo Ministério Público Federal. Na condição de acusado, pela nossa lei, o senhor tem o direito de permanecer em silêncio. Também pela nossa lei, se o senhor fizer uso desse direito, isso não lhe traz nenhum prejuízo. Mas também, senhor presidente, é a oportunidade que o senhor tem de falar no processo. O que o senhor falar vai ser considerado para o julgamento. O senhor ex-presidente prefere falar ou prefere ficar em silêncio? Doutor Moro, apesar de entender que o processo é ilegítimo e é injusto, eu pretendo falar. Perfeito. Talvez eu seja a pessoa que mais queira a verdade nesse processo. Perfeito. Senhor presidente, eu não quero aqui cansá-lo com perguntas que já foram feitas na outra oportunidade. Consta que o senhor prestou um depoimento aqui mesmo perante esse juízo em 10 de maio de 2017 na ação penal 504-6512 relativamente àquele apartamento triplex. Naquela ocasião eu lhe fiz diversas perguntas mais genéricas sobre Petrobras, sobre a administração. Eu vou aproveitar essas perguntas, não vou renovar essas perguntas, porque eu não vejo que seja necessário, já que eu posso aproveitar aquilo que o senhor disse no outro ação penal. Eu só gostaria de colocar ao senhor presidente a oportunidade, se o senhor ex-presidente gostaria de retificar alguma coisa que o senhor disse naquela oportunidade. Excelência, antes, pela ordem, eu teria uma questão de ordem a colocar a Vossa Excelência. O Ministério Público apresentou uma manifestação na data de ontem, na qual reafirma que desde o dia 22 de março de 2017 tem acesso ao sistema Drowsys da Odebrecht e também tem acesso ao sistema MyWebDay, igualmente da Odebrecht. Esse material, lamentavelmente, não foi franqueado à defesa. Há, inclusive, aqui a notícia de que uma parte do material teria sido depositado em cartório, só que não há, inclusive, despacho de Vossa Excelência permitindo, franqueando acesso à defesa. De modo que a defesa está, neste momento, sem conhecer documentos que o Ministério Público reconhece ter a posse e faz referência na denúncia, assim como há referências ao longo de toda a instrução. Então, a defesa entende, com devido respeito, que não está sendo observada a garantia da paridade de armas. E, por isso, pede a Vossa Excelência, mais uma vez, que seja dado acesso à defesa a esse material, inclusive para permitir que a defesa esteja com o mesmo nível de informação do Ministério Público, para poder orientar os trabalhos e também para que o próprio depoente possa realizar sua autodefesa conhecendo tudo aquilo que a acusação dispõe. Então, eu pediria a Vossa Excelência que suspendesse esse ato e desse acesso à defesa a esse material, a fim de que fosse possível efetivamente o exercício do contraditório na extensão que a Constituição Federal prevê, assim como nos acordos internacionais que o Brasil se obrigou a cumprir. Então é esse pedido que eu faria à Vossa Excelência. Certo. Excelência, pela ordem, eu faria apenas uma... Excelência, antes do Ministério Público se manifestar, eu peço licença à Vossa Excelência para subscrever na íntegra as manifestações do eminente advogado, inclusive reiterar o quanto a defesa de Branislav Kontic já ponderou na audiência anterior, até para que não se alegue futura preclusão. Certo, Ministério Público. Eu faria apenas um registro, mais uma vez, como já exaustivamente dito nos autos desse processo, o sistema MyWebDay foi recebido em 8 de agosto de 2017 e encontra-se na Procuradoria-Geral para levantamento do seu conteúdo. Essa retificação que eu faria no que o senhor disse. Perfeito. Essa é uma questão, na verdade, que já foi enfrentada, doutor. Então, acho que nós podemos prosseguir com o interrogatório. De todo modo, como o juiz já colocou, até proferiu um despacho hoje no processo, será, deferindo um requerimento da defesa, será feita uma perícia sobre esses elementos. E, se for necessário, depois nós podemos fazer o reinterrogatório. Mas esses elementos, assim,
pelo menos na opinião do juiz, nem são assim tão relevantes para o julgamento dessa ação penal. Mas está lá a decisão. Eu lembro que a defesa já tentou suspender esse interrogatório sem sucesso perante o Tribunal Regional Federal, que também entendeu que não havia prejuízo aí à realização do interrogatório, à ausência desses elementos, que o juízo ainda não tem. Não existe nenhum depósito, ao que me consta, desse material perante esse juízo. Mas certo? Perícia com acesso prévio à defesa, excelência? Porque... Vou remeter, doutor, vou pedir desculpas, mas vou remeter ao despacho que eu proferi na presente data, daí eu peço que o doutor leia e daí, eventualmente, discussões em cima disso nós podemos fazer depois. Perfeito? Então, vamos prosseguir aqui. Senhor presidente, então, só para deixar claro, eu vou utilizar aquele depoimento que o senhor prestou anteriormente, certo? E o senhor mencionou agora que o senhor não teria nenhuma retificação a fazer em relação àquilo. Não, então. Perfeito. Então vou fazer mais perguntas mais específicas aqui relativas ao objeto dessa acusação apenas. Se bem que eu deveria mudar tudo, né? Porque o senhor me acusou. Não, eu não acusei, não acusei. Eu queria fazer um novo depoimento. Tá certo. Senhor presidente, objetivamente, algumas questões são um tanto quanto óbvias, mas o senhor pode confirmar, o senhor reside nesse apartamento 122, bloco 1, Avenida Francisco Preste Maia, edifício Green Hill, em São Bernardo do Campo. Desde 98. Perfeito. O senhor é proprietário desse imóvel? Sou proprietário desse imóvel. O senhor, ex-presidente, pode confirmar se também ocupa o apartamento vizinho, o 121, desse mesmo edifício Green Hill? Ocupo. O senhor... Desde 2000, acho que desde 98. Perfeito. O senhor, ex-presidente, pode informar que título o senhor ocupa aluguel. Esse... consta aqui no processo, no evento 44, no processo conexo 504-2689, um contrato de locação de 1/2 de 2011, que teria sido celebrado entre o senhor Glauco da Costa Marques e a senhora, a sua esposa. Eu posso lhe mostrar aqui esse documento, se for necessário, mas acredito que o senhor, ex-presidente, tem conhecimento dele. O senhor ex-presidente pode informar se conhece o senhor Glauco da Costa Marques e explicar sua relação com ele, mas se eu não existente? Tenho relação com o Glauco. Segundo ele disse, eu não me lembro, eu conheci ele em 2002, por ocasião da gravação de um programa de televisão do PT para a campanha presidencial daquela época. Ele disse que estava lá. Eu não o conhecia porque tinha gente da produtora, tinha gente da fazenda e tinha o pessoal do PT lá do estado do Mato Grosso. Eu ouvi ele dizer que ele me conheceu lá, eu não sabia. Depois ele disse que me conheceu duas vezes num jantar na casa do Zé Carlos Bulai. Eu também não me lembro, porque não era um jantar entre eu e ele, era um jantar entre centenas de pessoas na casa do Zé Carlos Bulai. Depois ele disse também que me encontrou no aniversário do meu filho, ou no aniversário meu, lá em São Bernardo do Campo. É possível que seja verdade, mas eu não lembro. Certo. O senhor participou da celebração desse contrato de locação? Não, participei. O senhor deve perceber, o primeiro contrato foi feito com base em manter a segurança, porque eu era candidato a presidente em 2098. Depois continuou o contrato, porque eu fui candidato e fui eleito presidente em 2002. Depois a segurança da presidenta da República resolveu assumir a responsabilidade por garantir o contrato, até porque a segurança da presidência utilizava parte e utilizava também a garagem do prédio para tomar conta da segurança presidencial. Pelo que eu sei, o dono, o seu Augusto, morreu em 2010, estava discutindo a questão do inventário, a dona herdeira queria vender, e como a prevalência é do inquilino, a procurar a minha casa para perguntar se a gente queria alugar. A dona Brenda disse que queria manter o aluguel e fez o contrato dia 1º de fevereiro. Certo, mas e como surgiu o senhor Glauco Costa Marques nessa história? Porque ele era dono do apartamento. Ele adquiriu da senhora Helenice? Ah, eu não sei. Não sei, o fato concreto é que ele é dono do apartamento. O senhor ex-presidente ocupa esse imóvel assim, com qual finalidade? O que que existe lá? A finalidade é fazer segurança, fazer reuniões políticas para não ocupar o meu apartamento. Mas o apartamento morava eu e minha família, a gente não queria ocupar.
Perfeito. Esse apartamento ele é ocupado pelos seguranças que lhe dão proteção ou pelo senhor ex-presidente diretamente? Agora é o apartamento que está lá à minha disposição. Perfeito. E o senhor ex-presidente faz reuniões se ali? Se permitirem que eu seja candidato em 2018, ele voltará a ter uma função política muito forte. Certo. Consta aqui no processo que, pelo menos segundo o Ministério Público, o senhor Glauco Costa Marques adquiriu esse apartamento em agosto e setembro de 2010. Pagamento, escritura pública dessa senhora Helenice Silva Campos. O senhor ex-presidente acompanhou essa aquisição? Não, acompanhei. Eu só tinha relação de amizade com o seu Augusto, porque segundo informação do prédio, o seu Augusto era um homem muito duro, era um senhor português que não tinha relações muito boas com todo o conjunto. E eu nunca conheci a mulher dele, eu conheci ele só. Consta a afirmação do Ministério Público que o senhor Roberto Teixeira e o senhor José Carlos Costa Marques Bunlai teriam participado dessa aquisição, dessa venda da senhora Helenice para o senhor Glauco Costa Marques. Eu não sei se participaram, mas o Roberto Teixeira, todo mundo sabe, é meu advogado. Uhum. Mas o senhor não ficou sabendo disso na época, em 2010? Não, talvez não, porque como eu era presidente da República e estava muito lá em Brasília, e a minha mulher vinha mais para São Paulo para cuidar do filho, para ver a casa, possivelmente é por isso que só ela assinou o contrato em fevereiro. Porque a minha ausência era constante e o contrato foi assinado pela minha mulher e pelo representante da dona do apartamento. Perfeito. O senhor ex-presidente solicitou, de alguma forma, o senhor José Carlos Bunlai ou o senhor Roberto Teixeira que... vamos dizer, adquirissem esse apartamento? Não. Eu acho que foi quase que uma lógica sequencial de uma coisa que vinha acontecendo desde 1998. Uhum. Era manter o apartamento em função da mesma visão de que, por eu ser uma figura, sabe, de projeção nacional, era preciso que aquele apartamento não fosse ocupado por um terceiro, porque tinha muita facilidade de ver o apartamento que eu moro. Inclusive tem uma mesma laje, que Entendi. Se alguém subir na laje vai ver o meu apartamento. Mas quando houve o falecimento do senhor Augusto, então, e esse imóvel, não sei se foi posto à venda ou não, o senhor chegou a externar alguma preocupação nesse sentido, de que o imóvel fosse adquirido por um conhecido? Não, porque não chegou a mim a morte do senhor Augusto. Ou seja, o que chegou a mim foi que comunicaram a segurança da presidência da República, eu não sei se o general Gonçalves já prestou depoimento, mas chegou a segurança da presidência da República de que o apartamento ia ser vendido e a preferência era para quem morava lá. E aí houve recusa dessa preferência? E aí houve recusa para comprar, porque eu não tinha interesse em comprar. Aliás, a dona Marisa brigou comigo a vida inteira para mudar desse apartamento, porque ela queria mudar para São Paulo. E quando o senhor ex-presidente ficou a par que esse imóvel havia sido adquirido pelo senhor Glauco Costa Marques? Eu fiquei a par quando foi feito o contrato com a dona Marisa. Quando veio a proposta de alugar, disseram que o Glauco tinha comprado o apartamento e o Glauco estava disposto a alugar. Quando lhe informaram isso, o senhor relacionou o senhor Glauco ao senhor Bunlai, ao parentesco? Não, eu sei que eles são parentes, mas não tinha nenhuma relação. O senhor chegou a conversar com o senhor Glauco Costa Marques a respeito desse contrato, não, dessa locação? Não. E o senhor ex-presidente mencionou então essa locação em fevereiro de 2011, esse contrato entre o senhor Glauco e a senhora, a sua esposa. O senhor ex-presidente, salvo engano, me disse que não participou dessa negociação e dessa celebração. O senhor ex-presidente sabe explicar como foi pago o aluguel desse imóvel a partir de fevereiro de 2011? Deixa eu lhe dizer uma coisa, doutor Moro. Eu já disse em outro depoimento. Eu casei em 1974. Em 1975 eu virei presidente do sindicato. E aí eu comecei a viajar muito o Brasil. Eu odiava saber que uma mulher tinha que levantar todo dia e pedir 10 reais para o marido para ir na feira para comprar uma coisa. Então eu abri, em outubro de 1975, uma conta conjunta com a dona Marisa, para deixar a dona Marisa administrar as questões da casa. Eu penso que eu fiquei próximo de 30 anos sem assinar um cheque na minha vida, porque a dona Marisa, primeiro, era muito séria no trato do dinheiro, era muito econômica, eu nunca tive
medo de deixar um cartão de crédito com ela, porque eu tinha consciência que a dona Marisa não gastaria nada que fosse essencial, e a dona Marisa ficou com a responsabilidade de fazer o contrato e de acertar aluguel, condomínio, IPTU e outras coisas da casa. Era tudo ela que fazia. Então, o senhor ex-presidente não tem conhecimento de como era feito esses pagamentos? Não, pagava no banco, pagava, sabe? Eu não tenho noção como era feito, mas devia ter pagado no banco. O senhor Glauco da Costa Marques foi ouvido aqui em juízo, declarou que somente passou a receber o pagamento do aluguel do imóvel a partir do final de 2015, logo após a prisão do senhor José Carlos Bunlai. Essa é a afirmação dele. O senhor ex-presidente tinha conhecimento não, disso? Não tinha conhecimento e fiquei surpreso com o depoimento dele, porque nunca chegou a mim qualquer reclamação de que não estava se pagando aluguel. Porque ele declarava no imposto de renda dele que pagava aluguel, e eu declarava no meu imposto de renda que a dona Marisa mandava para o procurador o pagamento do aluguel. Então, para mim, nunca chegou. Chegou, acho que a dona Marisa já estava doente, chegou uma carta para mim, uma carta em nome da dona Marisa, pedindo para que o pagamento fosse efetuado no Banco do Brasil. Mesmo nessa carta, não se fala de atraso, não se queixa de atraso. Então, para mim... Para mim estava tudo normal, a não ser que alguém falou para o seu Glauco, olha, você não precisa receber aluguel que o Papa vai pagar, porque não tem outra explicação. Mas alguém falou isso? Não, não sei, estou insinuando aqui. O senhor ex-presidente tem os comprovantes de pagamento desse aluguel entre esse período de 2011 ao final de 2015? Deve ter, querido, deve ter. Eu, se for... O senhor ex-presidente apresentou isso aos seus advogados? Eu, se for mexer na arca, sabe, do baú que está lá em casa, eu posso achar esse documento. Mas isso deve estar no meu imposto de renda. Deve estar no meu imposto de renda. O senhor ex-presidente sabe se, por exemplo, foram feitos depósitos bancários entre 2011 e 2015, eu esses lugares? Foi feito depósito bancário, não sei como, mas foi feito, foi pagamento. Não, princípio, os seus advogados não apresentaram esses depósitos até o momento. O senhor ex-presidente tem conhecimento? Porque certamente eles não sabiam que não estava sendo pago, ou seja, depois que o Glauco falou, porque o dado concreto é que, na minha cabeça, até hoje, o aluguel estava sendo pago normalmente. Porque nunca houve uma reclamação de que não estava sendo pago. E por que que a dona Marisa iria alugar um apartamento para a gente ficar como estava desde 98 e não ia pagar? Qual é a lógica? O senhor ex-presidente tem recibos do pagamento desses aluguéis? Deve ter recibo. Deve ter. Posso procurar o contador e saber se tem recibo. Salvo engano do juiz, esses recibos não foram apresentados ainda. O senhor ex-presidente sabe o motivo? É isso, não? Eu não sei. Nem sei se já foi pedido para os advogados apresentar. Essa acusação contra o senhor foi formulada no final do ano passado, também recebida no final do ano passado. Desde então não foi possível levantar isso aí? A questão já foi respondida. O ex-presidente já respondeu a Vossa Excelência que não era ele que cuidava desta questão. Então já foi respondida, Vossa Excelência insiste numa pergunta, aparentemente para tentar obter uma mudança do fato real que já foi explicado aqui pelo depoente. E mais importante, doutor Moro, eu acabei de dizer para o senhor que nunca, o seu Glauco disse em algum momento para mim ou para a dona Marisa que estava atrasado. Pelo menos eu nunca soube, só fiquei sabendo um depoimento dele aqui, sabe, que ele não tinha recebido aluguel até 2015. Certo. Senhor ex-presidente, ele nunca se queixou. Eu compreendo que o senhor é um homem bastante ocupado e nos seus afazeres provavelmente não cuida dessas questões do cotidiano. Mas, por exemplo, depois de formulada essa acusação no final do ano passado, não foi possível levantar isso com as pessoas ao seu redor? Como isso foi pago, se não foi pago ou foi pago? Não, eu estou dizendo para o senhor que para mim estava pago. Para mim não foi levantado o ano passado. Para mim foi levantado um depoimento que o Glauco fez aqui. Porque até então havia normalidade para mim. Até então, o apartamento estava sendo pago mensalmente, declarado no imposto de renda, declarado no imposto de renda dele. Até aí, não tinha nenhuma notícia de que não estava pago. Mas o Ministério Público faz uma acusação contra o senhor de que esse imóvel
vamos dizer, seria do senhor e que os aluguéis não foram pagos. Isso não foi levantado? Mas o Ministério Público não é dono da verdade. Perfeito. Tem muita verdade, inclusive. Mas não houve uma preocupação do senhor ex-presidente, desde a formulação dessa acusação, em levantar essas provas do pagamento do aluguel? Estou levantando agora e vou repetir para o senhor. Nunca houve qualquer denúncia que o apartamento não estava sendo pago. Seu Glauco nunca levantou, seu Glauco nunca cobrou, seu Glauco nunca me telefonou. Nem ele e nem ninguém. Pois bem, eu estou dizendo para o senhor que tinha uma relação da dona Marisa, sabe, no contrato do aluguel, porque a dona Marisa cuidava de forma responsável das coisas da casa. Tá? Eu só fiquei sabendo que não estava sendo pago agora, quando o Glauco prestou depoimento. Certo, mas aparentemente ele falou isso, senhor ex-presidente, já no final do ano de 2015. Não falou para mim. Que esses honorários estariam, que esses aluguéis estariam sendo compensados. Excelência, não existe essa afirmação. Eu peço que Vossa Excelência indique onde está essa afirmação. Porque essa afirmação não existe. Eu posso ser indicado. Podemos verificar nos autos, mas não existe essa indicação do senhor Glauco. O senhor Glauco declarou em depoimento no inquérito e antes da Receita Federal, isso ainda em 2015, que esses honorários, que esses aluguéis estavam sendo compensados com honorários com o senhor Roberto Teixeira. Certo, então, a Vossa Excelência fez uma afirmação, então, que me dá razão, porque o senhor Glauco não disse à Receita que não